Olá, galerinha que está em casa, galerinha do terceiro ano. Hoje a nossa revisão é de história, né? Hoje é dia 30 de setembro de 2020. Vamos pegar aí nossa revisão que está colada no caderninho. E quem não buscou o caderninho aqui na escola pode vir buscar, que a prof já colou as revisões no caderno. Essa aí é a nossa revisão de história, mas antes tem uma galerinha aqui que quer dar oi para vocês. Vou contar até três. Um, dois, três. Viu? A galerinha tá animada aqui. Então vamos continuar. Quando queremos conhecer o que aconteceu. Gente, silêncio agora. Quando queremos conhecer o que aconteceu no passado, precisamos buscar informações históricas. Aonde a gente busca essas informações? Lembra que lá na aula de história, a professora falou que a gente busca essas informações em fontes históricas, tá? Então a resposta correta é letra C. Fontes históricas, né? Essas fontes então permitem a construção do conhecimento histórico através de fósseis, né? Através de imagens, através de escrita, de cartas, né? E de vestígios escritos, tá? Número 2, temos duas imagens aí: a família libanesa no Brasil no século 20 e o cartaz para estimular a vinda dos portugueses para o Brasil, certo? Então, o que essas imagens mostram sobre a formação da cultura brasileira? Não, agora não. Então, a resposta, então, essas imagens mostram aí, né, a miscigenação, ou seja, a mistura dos povos que formaram a cultura do nosso país, né? Então, a resposta fica mais ou menos assim. Então, as imagens mostram que diferentes povos contribuíram para a formação da cultura brasileira. Leia o texto. Nisto, avistaram 30 ou 40 moinhos de vento dos que há naqueles campos, e assim como Dom Quixote os viu, disse ao seu escudeiro: a aventura foi, vai guiando as nossas coisas melhor do que pudéramos desejar, pois vê-la, amigo Sancho Pança, aqueles 30 ou poucos mais desaforados gigantes, com os quais penso travar batalha e tirar de todos a vida, com cujos despojos começaremos a enriquecer, pois esta é a boa guerra, e é grande o serviço de Deus varrer tão má somente da face, semente da face da terra. Então ele falava, os gigantes que ele falava aí, né, eram então os moinhos de vento, que ele considerava gigantes, né, e ele queria acabar com esses moinhos de vento, certo? A gente também viu esse conteúdo na nossa apostila de história. O que Dom Quixote desejava fazer caso os moinhos fossem gigantes? Essas atitudes faziam parte de qual período da história? Então ele queria tirar a vida dos gigantes, ele queria saquear os gigantes, né? Dizendo ele que seguia os desejos de Deus, e isso aconteceu na Idade Média. 4. Atualmente, a maior parte das pessoas vive em cidades. Na Idade Média, a maior parte das pessoas vivia aonde? Né? Então a gente explicou que a maioria das pessoas elas viviam nos arredores dos castelos, né? Que era chamado também de feudo, tá? Então a maioria das pessoas viviam aí nos feudos, né? Nos arredores dos castelos. Então, na Idade Média, as pessoas viviam nos feudos, estruturas no campo protegidas por muros, sob administração do senhor feudal, que era o morador do castelo. Aí nós temos a imagem muito legal da chegada dos portugueses ao Brasil e a recepção, o diálogo, o primeiro diálogo entre os portugueses e os indígenas, né? Lembra ressaltar que quando os portugueses chegaram às nossas terras, os índios já moravam aqui e só por esse motivo eles deveriam ser respeitados, né? Então, neste período, os portugueses chegaram ao Brasil e passaram a dominar o território e os povos que moravam aqui, que eram os indígenas, e até mesmo acabaram escravizando esses indígenas. Ok? Então, essa aí é a nossa revisãozinha de história. Eu vou gravar para vocês também a revisão de ensino religioso, mas primeiro eu vou digitar ela, tá? E eu posto para vocês hoje à noite ou amanhã durante o dia, tá?
Um grande abraço para vocês. Até a nossa próxima aula. Fiquem com Deus, então, e até amanhã.